É carro, é criançada. Ó. Volta pra cá. Ó. É que é diferente, né, nesse túnel. Eu sei, mas tira assim também. É. Vamos até o fim. Tem? Ah.
você viu ali, ó? Você viu a escultura? Você viu a escultura ali? Ei, já vi essa escultura aí? Tinha algumas esculturas aí dentro, né? Só tá meio abandonado, quando eu entrei aí uma vez, Ah. achei meio abandonado. Você foi lá na cachoeira lá? Já fui uma vez. É. Tem que pagar, né? Tem. Então, mas é bonito pra tirar foto naquele bem-vindo. Ah, tá. Amarelo. Ele tá aberto, tá aberto. Tá? Tá. Mas eu mandei, né, pra perto. Lembra? Parece. E? Outra formação. E? É. Fica no meio aí pra mim fazer aquela foto.